Fala, minha gente, beleza pura? Esse é Transport Fever, eu sou Coqueiro e aí está a nossa rede de transporte. Muito bem, no último episódio nós começamos a expansão para abrigar o transporte de cargas na nossa linha também. Ok, eu fiz mais uma extensão, eu trouxe para essa usina também a nossa linha, né? Ok, para a gente trazer óleo, petróleo para cá. Então nós temos várias possibilidades, a gente vai ter que analisar tudo com calma. Bom, antes disso, eu gostaria também de agradecer a participação de vocês, é claro. Mas eu queria também fazer uma coisa que já está na hora, já que agora a gente vai receber bem mais trens nessa linha, né? Então seria bom a gente fazer essa expansão, ok? Pra gente ficar de boa no Manaus. Bom, aqui já vai ser um belo trecho. Vamos colocar aqui. Bom, aqui assim, perfeito. 27 mil, não é nada, viu? É um investimento até barato, tranquilo. Aqui a gente não pode colocar, né? Infelizmente. Nem aqui, bom. Vamos tentar esticar pra cá. Ok? Então nossa linha vai ficar. Vai ficar bem mais potente, né? Com muito mais trens. Agora a gente tinha que encaixar ela aqui. No problem. Muito bem. Vamos encaixar aqui. De boa. Vou botar os sinais. O resto dos sinais eu já coloquei em off, né? Fiz uma expansão também em off. Uma expansão da linha. Aumentei um pouquinho mais, né? Mas tá de boa. Vamos botar um aqui. Vamos botar um aqui também. Pronto, agora a nossa linha só tem um sinal. Não, falta aqui. Já vou dar play. Queria muito agradecer a participação de vocês. São muitas ideias, muitas sugestões, muito legal. Tudo isso, né? É dividido, né? Tem gente que joga de um jeito, tem gente que joga de outro. As opiniões são bem divididas, né? Mas é isso aqui, é legal a gente trocar essa ideia aqui. Bom, vamos botar um aqui assim, e aqui a gente tem que fazer um desvio, certo? Aí a gente fica de boa. Excelente. Poderia ter um sinal aqui. Agora sim, ok? Agora faz mais sentido. Vou fazer a mesma operação aqui nesse outro lado. Muito bem. Faz parte do jogo, né? O jogo é isso. Esse jogo é isso. Transport Fever. Não, aqui não. Agora sim. Praticamente o último sinal. Os últimos, né? Pronto. Agora a linha tá bem bonita. Uma capacidade para vários trens. Bom, muito bem. Feito isso, a gente vai agora traçar o nosso plano. O plano é traçar uma linha daqui. A intenção era vir até aqui, mas aqui tem relevo. Vou colocar para os senhores verem também. Aqui tem relevo, então o trem já dificulta um pouco a operação. Vamos deixar um pouco de lado essa nossa
usina, certo? Nossa não, né? Essa usina. Então vamos colocar uma linha. New line vai ser daqui vai pegar o petróleo bruto e entregar ele aqui. É enorme, né? É uma linha simplesmente enorme. Então a gente vai ter que ter um carro com muita capacidade, certo? Nice. Nice, nice, nice. Vou pegar uma locomotiva velha mesmo. Não sei se vai ser lucrativo, galera. São testes, né? São testes. Vou pegar essa. Ok. A gente já pode dar play. Inclusive, seria até bom. Ótimo. E vamos transportar óleo cru. 1, 2, 3. Podia ser 3 de óleo cru. Mas bom, vamos fazer vários trens. A intenção é essa, né? 5. A capacidade é 5, né? Então tem 25. Pode ser até mais um. Vai, pronto. Linha 12. Bom, uma etapa já foi. Vamos ver o bonecão? Aí nosso primeiro trem de óleo. Ok? Nem é tão grande. Nem é tão grande, de repente ficaria melhor o maior. Tomara que a gente comece a acumular. Tomara que ele comece a aumentar a produção também, né? Meio que parou a produção. Tá usando as linhas. Bom, vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Aqui ele quer óleo cru. Não tá usando a linha. Mas, bom, acho que ele vai usar uma hora ou outra, né? A estação tá pegando. Bom. Esse aqui quer óleo. Simplesmente. O óleo tá aqui em cima. As mercadorias estão um tanto quanto lentas. Esse aqui eu vou mandar para o depósito. Vou diminuir um pouco. Esse trânsito. Passar o trânsito mais para a nossa linha de trem. Ótimo, já temos uma mercadoria. É isso que a gente queria. Eu vou colocar pelo menos para ele... E cheio, né? Acho que seria legal. Full load. Então ele vai cheio. Aqui tá dificultando. Mas não tem problema. Não tem problema. Eles estão indo, com uma certa lentidão. Mas estão indo. Ele já pegou um, ó, por exemplo. Esse aqui eu vou mandar pro depósito também. Ok, então a gente vai administrando de boa. Vamos pagar mais uma dívida. Por enquanto. Acho que os trens estão se comportando bem. Tem de passageiros, não sei se a ideia é essa, não sei. Colocando um serviço bom, né, pra eles, bom. Aqui realmente tá pouco. Aqui tem muito pouco. Bom, mas vai aumentar, né, vai aumentar.
vai aumentar. Tem vários carros aqui. Eu não sei se eles são de carga também ou de passageiros. Tem de carga e tem de passageiro. Bom, vamos aumentar o fluxo um pouco. Vamos dar uma olhada nas linhas para ver se tá rolando lucro, né? Tá rolando lucro geral. Só de combustível que ainda não. Mas também talvez seja porque ela é um pouco recente. 6. Ok. Aqui tá até aumentando a produção, inclusive. Muito bem. Nosso amigo tá enchendo combustível. Ótimo. Tem estação aqui também. Mas bom, a gente vai começar a produzir o óleo cru aqui. A gente vai ter que transportar ele pra cá. Talvez a gente use um trem pra isso. Talvez não, não sei. Coloque aí nos comentários. Como é que tá o nosso trem? 9, tá enchendo. Deixa ele encher. Tá de boa, nós estamos ganhando dinheiro ainda. Foi uma obra gigante, né? Foi uma obra gigantesca. A gente pode levar comida também para essa cidade, por exemplo, né? Vamos dar uma olhada no abastecimento da cidade, Stanford. Comida a 27%. Ok. Muito bem. Nosso trem, como é que tá? Tá lentamente, tá enchendo bem lentamente. Aqui tá melhorando um pouco a situação. Tô achando que nós temos muitos passageiros nas... Aqui podemos vender. 1, 2, 3. No money. Agora qual é a linha? Linha 2. Linha 5. Nice. Muito bem. Chegou na metade agora, né? De repente nós temos muitos trens. Se bem que não, né? As pessoas gostam também de um serviço bom que funcione. Vou botar mais passageiro aqui também. A gente pode melhorar o transporte de óleo também. 17. Tá enchendo. Vai demorar um pouco. Tá, botamos 3 ali. Vamos botar mais 3 aqui também. Vamos aumentar a velocidade. Ótimo. Vou botar mais 3 aqui também. Nosso depósito é... Será que a gente não tem depósito aqui na cidade? A gente destruiu. Ah, é, foi isso. Eu destruí no último episódio o depósito. Bom. Vamos botar ele aqui, ó. Aqui fica bem legal. Depósito. Aqui, ótimo. Vamos rodar ele. Aqui assim vai ficar tranquilão pra nós. One, two, three. Linha 2, linha 3. Perfeito. Então as cidades estão evoluindo, né? Tá bem de boa. Eu acho que a gente pode botar uma linha pra cá também. A gente não tá com tanto dinheiro assim. Talvez os trens tenham que... A gente tenha que aumentar a capacidade. Talvez. Talvez. $29.30. Perfeito. Já foi. Trem partiu. Então essa usina vai começar a produzir...
combustível e outras coisitas mais. A gente pode botar mais as cargas aqui também nessa de combustível para trazer para a cidade. Muito bem. Fuel, ok. Linha 7. Não é isso? Perfeito. Perfeito. Minutinho. Deixei a parada ligada, pronto. Já desliguei, já voltei, já tá de boa. Pronto, não paramos a gravação. Que nice, né? E continuamos a ganhar dinheiro. Fiz que nem live. Normal seria cortar, mas tudo bem. Deixei a galera curtindo a nossa linha aqui também, né? O jogo não é só construção. Tem também que acompanhar um pouco, né? Que curtir um pouco a linha. Agora aumentou bem mais o fluxo, né? Com a obra que a gente fez. Com a duplicação praticamente total da linha 1. Ok, nice. Vamos dar uma olhada nas cidades, por exemplo, em volta. Ó, a gente tá bem perto de Kumlaeg. Ok, Kumlaeg. De repente, vai ser interessante a gente fazer um anexo pra cá. E já não é tanto gasto, né? Petróleo aqui também. Vamos ver se vai ser lucrativo, né? Cadê nosso trem de petróleo? Não estamos ganhando muita grana, não. Tá aqui ele, né? Vai parar no sinal, normal. Pode botar velocidade máxima. Bom, já foi ele pra lá. Ótimo. Já temos 21 aqui. Se nós já temos 21 aqui, a capacidade desse trem é de 30. Quando ele voltar vai ter mais de 30. 26 já. Já tem quase 30. Dá pra fazer um trem igual a ele e colocar aqui. E aí vão ficar dois trens fazendo esse abastecimento. Ou então aumentar a capacidade dele na volta. Vamos fazer isso. Vamos fazer isso. Vai ser mais justo. Vai ser mais justo. Se a gente fizer isso. Que nós temos muitos trens, né? A verdade é essa. Carro novo. Obsidian. Lobeissant. Em francês, pô. Demorei pra... A obediente, né? Essa é a jogada. Lobeissant. É isso. Tá lindo, minha gente. Dá pra gente pagar dívida, inclusive, ó. Pronto. Pagamos dívida. Eu acho que foi ele, né? Acho que foi ele que deu esse lucrão. Muito bem. Muito bem. Aqui nós já temos 42, né? Ele vai pro depósito. Cadê ele? Não podemos perdê-lo de vista. Ele tá aqui. Go to depo. Pronto, perfeito. Temos que aumentar a capacidade dos trens também, de passageiros, né? Isso aí é certo.
Agora eu não vou pagar dívida, não. Vou esperar ele chegar no depósito e a gente aumenta a capacidade dele. Acho que os trens de passageiros não estão dando conta. Esse aqui tá com 5, né? Tá, 360 mil, ok. 400 mil. Vamos calmar um pouquinho o jogo. Sei, ok. Óleo cru, né? Vou botar mais um, 2. Sei. Não tem dinheiro, né? 150. Será que entra o dinheiro? Bom. Já tá com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai mais um. Pegar um empréstimo. Pronto, daqui a pouco a gente paga. Linha 12. Agora ficou um bonecão. Agora tá um bonecão. Até que os trens, eles dão conta dos passageiros, né? Até que não é... Bom. Negócio seguinte, produz estocado, tá, não começou a produzir porque já ganhou uma carga, né, era para estar produzindo, mas tudo bem, esse nosso amigo deve estar esperando o caminho, né. Pronto, já conseguiu, partiu, vamos acelerar. Ele tá bem bonitão. Agora ele tá bem bonitão. Tem petróleo pra caramba pra pegar, né? Os carrinhos estão dando conta. Tá nice. Aqui tem muito combustível. Está de boa. A gente tem que começar a entregar aqui. Quantos tem na garra, na estação? 32. Tá de boa, galera. Tá de boa. O tamanho tá bom. Ser um pouquinho maior. Aqui tá ficando bem grande a cidade, né? Essa cidade também merece uma estação de cargas. E a gente merece também começar um negócio aqui. Engraçado que ele não tem produção, né? O trem já partiu. Agora o lucro dele vai ser bem maior. Laubei Santa. Ok, vamos fazer o seguinte. Já que a gente conseguiu Laubei Santa, vamos trocar. Né? Automaticamente, a gente vai repor pela Laubei Santa. Pelo menos os veículos. Os veículos de passageiros. Ok. É, tá na hora da gente colocar mais uma cidade também na linha. Tá na hora da gente começar a transportar a comida. Né? Queria saber muito com vocês a prioridade. Quais seriam nossas prioridades. Ok? De transporte. Esse combustível tá tentador, tem muita coisa aqui. Muita mesmo. Como é que tá o nosso trem? Deve estar na sinaleira.
Perfeito, galera. Tá rolando bem. Bom, vou ficar por aqui, minha gente. A linha tá funcionando. Tá lucrando de leve. Quando o trem chegar lá no destino, vai entrar bastante dinheiro. A gente vai começar a transportar os produtos dessa usina para as cidades, ok? Para as outras usinas também. Queria muito ouvir as dicas e conselhos de vocês para a gente continuar a nossa aventura. Valeu, minha gente. Um beijo, um abraço e até a próxima. Fui!